Graças a Deus, olá meus queridos, que a graça e a paz do Senhor seja com cada um de vocês que neste momento estão me acompanhando através desta live. Um abraço, que o Espírito Santo de Deus venha poder neste momento falar poderosamente sobre a sua vida de uma forma maravilhosa. Eu tenho algo aqui muito importante para falar nesta live. Eu gostaria que vocês fossem aí, irmãos, compartilhando. Compartilha, porque vai ser muito importante o que você vai ouvir, o que você vai escutar através desta live aqui neste momento, tá? Então, compartilhe aí, porque é bom, né? Outras pessoas nos acompanharem, né? Outras pessoas saberem, né? Que nós estamos aqui numa live ao vivo, onde nós temos notícias maravilhosas, né? Notícias muito, muito agradáveis, né? Olha, dá vontade até de subir aqui nesta mesa onde eu estou e até dar um pulo aqui, né, irmãos? De tantas bênçãos que nós temos a relatar. E você sabe, irmão, que a bênção do Senhor, ela é, né, muito boa. Ela nos edifica. A bênção de Deus, ela nos fortalece, não é? A bênção de Deus, ela nos edifica. E eu quero dizer para você, meu irmão, minha irmã, que Deus, ele quer, né, que você seja edificado, né, através da palavra, através daquilo que ele quer falar. Então vamos dar lugar agora. Vamos dar lugar ao Espírito de Deus. Vamos deixar o Senhor Deus falar conosco, nos fortalecer, porque na realidade, né? Na verdade, Deus, ele quer te fortalecer, né? Deus, ele tem prazer em fortalecer os seus filhos, né? Em fortalecer a nossa fé, para que nós possamos, como diz a Bíblia, vencer o dia mau, né? Então eu quero aqui neste momento dizer a vocês, irmãos, que eu vou estar interagindo com vocês através do nosso número de WhatsApp. Então você que quer conversar comigo, inclusive quem tem bênçãos aí alcançadas, pode mandar para o nosso WhatsApp 0 operadora 11 93473 1777, tá bom? Queridos, eu quero iniciar esta live, tá? Então, quem tiver bênção para contar, quem tiver, irmãos, aí uma palavra de fé, de ânimo, para dar a alguém que está precisando, então manda para nós aqui,
né? Você que muitas vezes quer também fazer parte da Igreja Evangélica Vida em Cristo, eu estou aqui, irmãos, com um celular, e esse celular é onde estão os contatos via WhatsApp. Então você pode mandar o seu milagre, a sua bênção, através do nosso número de WhatsApp, 93473-1777. Eu quero aqui nesta live falar sobre a oração do monte de hoje. Não foi fácil, tá, irmãos? Não foi fácil não, porque estava chovendo muito, né? Estava chovendo tremendamente ali no monte, né? Onde nós somos orar, e vocês devem ter acompanhado já, porque nós postamos na minha página no Facebook. E nós estamos orando, irmão, porque Deus, ele vai fazer maravilhas. Deus vai fazer maravilhas na inauguração da nossa igreja lá em Ribeirão Preto, né, que vai ser inaugurada oficialmente dia 12 de fevereiro, tá? No horário das 19 horas. O endereço, anota aí, Rua Guaporé, 2080, no bairro Ipiranga, onde ali o pastor Lucas já está ali numa fé muito grande. Eu digo, irmãos, que de Ribeirão Preto, em breve, nós vamos abrir em todas aquelas cidades próximas a Ribeirão Preto. Inclusive, pastor Lucas, eu sei que o irmão está na live, mas se o irmão puder mandar pelo WhatsApp, 0 operadora 11 93473 1777, uma palavrinha que seja de 3 minutinhos, tem que ser bem rápido por causa da live, então o irmão manda para o WhatsApp que eu coloco aqui, vai sair a voz do irmão aqui na live. E eu gostaria que nesta palavrinha o irmão falasse sobre a expectativa aí do povo de Ribeirão Preto, e também, além da expectativa, também as cidades que são bem próximas. Eu sei que uma das cidades bem próximas aí a Ribeirão é Sertãozinho, né? Então Sertãozinho está bem pertinho mesmo de Ribeirão, não chega nem, eu creio, a 20 quilômetros, mais ou menos isso. Mas o pastor Lucas vai falar conosco, né, mandando um áudio para nós, e ele vai orientar, vai falar em cidades aí próximas, os bairros também próximos ao bairro Ipiranga, onde vai ser inaugurada a Igreja Evangélica Vida em Cristo. Nós vamos inaugurar aí, irmãos, na rua Guaporé 2080, no bairro Ipiranga, tá bom? Enquanto o pastor Lucas vai mandando este áudio para nós colocarmos aqui, eu quero fazer um instante de oração, irmãos. Como eu gosto de orar, irmãos. Como eu gosto de conversar com Deus. Mas é muito bom, irmãos. Conversar com Deus é a melhor coisa da nossa vida. Não existe nada melhor do que nós conversarmos com Deus. E de que maneira que nós conversamos com Deus? É pela oração. Através da oração, nós conversamos com o Senhor. Ah, que maravilha! Eu queria que a irmã Neuza, se fosse possível, irmã Neuza, pelo nosso número de WhatsApp, mandar um áudio, mas que seja de um minutinho só, falando sobre aquela bênção que está para sair para você, né? Daquele trabalho que você me falou, né? Você entrou no propósito dos 300 de Gideão, e a bênção já está chegando aí, não é, irmã Neuza? Então, se você puder, manda para mim depois um áudio também, tá certo, irmã Neuza? Contando aí sobre esta bênção, que o propósito que você fez de ajudar a igreja, né, todo mês, e aí a bênção já está chegando, né, que é a bênção de uma porta de emprego, tá bom? Então, nós vamos fazer esse instante de oração, irmãos, enquanto o pastor Lucas manda aí, né, o áudio, né,
falando sobre a expectativa e sobre a nossa igreja ali de Ribeirão Preto, sendo que ele vai dirigir, nada melhor do que ele para nos informar, também sobre os bairros próximos ali a Ribeirão Preto. Estamos esperando, pastor Lucas, no 0 operadora 11 9 3473 1777. Então vamos falar com Deus neste momento, irmãos. Glorioso Deus, ó eterno e soberano Pai, Senhor Jesus, abençoa neste momento, meu Pai, este momento de oração, meu Deus, que nós estamos, Senhor, nos aproximando da Tua presença, meu Pai, nos aproximando de Ti, Senhor, meu Deus, não existe outro Deus como o Senhor, Tu és o único e verdadeiro Deus, ó Pai. Senhor, prepara a nossa fé, meu Deus, prepara a nossa fé, Espírito Santo, para que nós possamos, Senhor, levar a Tua palavra, meu Pai. Oh, meu Deus, quantas almas estão perecendo, quantas almas, Senhor, estão agora, meu Deus, ouvindo, Senhor, esta palavra, e que o Teu Espírito Santo, meu Pai, possa tocar, meu Deus, nestas vidas, de uma forma, Senhor, tremenda, de uma forma, Senhor, gloriosa. Meu Deus, o Senhor é aquele que pode levantar o caído. O Senhor é aquele que pode, meu Deus, fortalecer os que estão fracos. Por isto, neste momento de oração, meu Pai, eu quero te agradecer, meu Deus, por este dia, ó Deus, onde estivemos ali no monte. Que bênção, Senhor, quando nós clamamos ali naquele monte, meu Pai, mesmo debaixo daquela chuva, Senhor, nós podemos sentir ali a Tua presença, meu Pai. Oh, meu Deus, abençoa para que nós possamos em breve abrir a igreja também ali em Arujá, meu Pai. Nessa cidade, meu Deus, aonde nós podemos, ó Deus, também no dia de hoje conhecer ali, ó Deus, a cidade de Arujá. Meu Deus, eu senti ali, ó Pai, a fé muito grande do povo em Arujá, meu Pai. Eu senti, meu Deus, a Tua presença ali no monte, quando nós clamamos a Ti, Senhor. Ó Espírito Santo, que coisa linda, alabado, oricanda, alabalaias. Quando nós estávamos orando, meu Deus, debaixo daquela chuva, eu não sentia, meu Deus, as gotas de água, mas eu sentia, meu Deus, as gotas de fogo, Senhor, que caía. Oh, que coisa linda, meu Pai. Ah, Senhor, Tu és maravilhoso, Tu és grande, Senhor. Meu Deus, eu quero orar pela inauguração da nossa igreja lá, meu Deus, em Ribeirão Preto, meu Pai. Obrigado, Senhor, pelos irmãos que estarão ali nos honrando com a presença deles. O meu amigo pastor Doni, ele já está, meu Deus, se mobilizando para levar ali uma galera, Pai, um grupo de irmãos para Te glorificar neste dia. Ah, meu Deus, o cantor Vicente, que lindo, meu Pai, vou poder rever este grande homem de Deus, cantor Vicente, que vai estar ali conosco. Também, ó Deus, o pastor Daniel também está se mobilizando. Também o pastor Francisco, meu Pai, já está ali, ó Deus, se mobilizando com os seus filhos para estarem conosco ali e também as suas igrejas. Oh, meu Deus, que coisa linda. Abençoa também, ó Deus, os irmãos aqui de São Paulo que estarão indo ali para Ribeirão Preto, meu Pai. Cerca de 20 pessoas, meu Deus, da nossa igreja aqui de São Paulo, da nossa sede, já estão, meu Deus, também determinados a estarem conosco. Oh, meu Deus, vai abalar, Senhor. Senhor, faça ali um mover muito grande. Meu Deus, sacode aquele lugar, meu Pai. Manifesta o Teu Espírito, Senhor, naquele lugar. Sim, meu Deus e meu Pai, faz maravilhas acontecerem. Senhor, eu quero também orar pela vida de cada irmão, de cada irmã. Ó Deus, já levei o nome deles lá no monte, mas eu vou continuar orando, meu Pai,
por aqueles que já determinaram no seu coração que serão, ó Deus, um dos valentes de Gideão, um dos 300, ó Pai, que estarão entrando conosco nesta batalha, que estarão entrando conosco nesta peleja, meu Pai. Assim como o Senhor foi com Gideão e com aqueles 300 valentes que estavam com Gideão, ó Deus, derrotando os inimigos, derrotando, meu Pai, aquela nação forte que subia contra eles, que eram os midianitas. Meu Deus e meu Pai, o Senhor vai nos honrar também. Eu creio na tua palavra. Amém e amém, Senhor Jesus. Graças a Deus. Então, meus queridos, eu quero ser bem breve aqui nesta live. Vamos ver aqui, irmãos. Pastor Lucas mandou aqui, né? Um áudio, e eu quero que vocês prestem bastante atenção neste áudio. Ele mandou dois, inclusive, né? Eu vou passar aqui agora para vocês ouvirem o próprio áudio do pastor Lucas, que será ali o responsável pela nossa igreja em Ribeirão Preto. Pastor Lucas, a paz do Senhor. A linha está aberta para você, pastor Lucas. Pode falar. Que Deus abençoe e ilumine a sua vida. Que a paz de Cristo, a paz de Deus esteja convosco. É isso mesmo, pastor Sérgio Sora, o povo de Ribeirão Preto, o povo de Ribeirão Preto está na expectativa, vamos dizer assim, nota mil. Ontem mesmo, pastor Sérgio Sora, estávamos na igreja, as irmãs, as meninas estavam lavando a igreja, e nesse meio período estavam descendo umas irmãs de uma outra congregação, de uma outra denominação, e nesse exato momento eu estava conversando com outro irmão lá fora, falando que vai ser inaugurada a igreja, que a igreja fica linda, e tinham em torno de 8, 9 irmãos e irmãs ali, e eles falaram: poxa, vai ser uma igreja aqui? Vai ser uma igreja. E passou essa hora, para a alegria, a minha alegria e para a bênção de Deus, esses irmãos, eles moram de frente à igreja, de frente à futura igreja, né? E o povo está numa expectativa, pastor, que eu vou falar para o senhor assim, que quando chegar a hora, chegar o momento, vai ser bênção, vai ser vitória, vai ser maravilha. Deus vai operar milagres, Deus, Ribeirão Preto, pastor, vai abalar, tá? E também há próximos bairros aqui, temos José Sampaio, próximo Ipiranga, José Sampaio, Sumarezinho, estamos aqui a todo vapor, distribuindo algumas equipes nos bairros Jardins do Sampaio, no Sumarezinho, para divulgar essa grande inauguração aqui no dia 12, na cidade de Ribeirão Preto. Tem as regiões próximas a Ribeirão Preto, Sertãozinho, temos Serrana, temos Jardinópolis, temos essas regiões bem mais coladas, Serra Azul, aqui em Ribeirão Preto. Regiões que, alô, alô, regiões que estão me ouvindo, venham-nos visitar nesta grande obra. A Seara é muito grande, ela não pode parar, vai ser bênção, vai ser maravilhoso. Pastor Sérgio Sora e queridos ouvintes que estão me ouvindo nesse exato momento. E a palavra de Deus diz, fala, quão bom e quão suave é que os irmãos vivem em união, né? E essa união, ela é importante, ela é interessante, ela é a chave mestre da igreja de Cristo, do evangelho de Cristo crescer. Quão bom e quão suave é que os irmãos vivem em união. E isso é muito importante. Então, meus queridos, meus amados, o convite está aqui, o convite está aí. Dia 12, a inauguração oficial da Igreja Evangélica Vida em Cristo com o pastor presidente Sérgio Sora, que vai estar vindo aí da cidade de São Paulo. Vai ser um maravilhoso. Vai chover bênçãos de Deus, milagres vão acontecer. Traga aí, ó, os enfermos, os paralíticos, as pessoas que desacreditam, ou seja, que os médicos fizeram elas desacreditar, foi desenganadas pelos médicos. Vai ser bênção, vai ser milagre, vai ser vitória. Deus está no comando, e essa obra é de Deus, e ninguém pode parar. Graças a Deus, tá vendo, irmãos? A fé e a expectativa do pastor Lucas. Irmãos, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui, irmãos. Olha,
Eu quero dizer para vocês, irmãos, que quando o nosso Deus, né, ele começa, né, a operar, né, começa a fazer a obra, irmãos, o inimigo se levanta, o adversário se levanta, irmãos. Por quê? Porque o adversário, ele é, meus irmãos, o acusador, né? O adversário não quer que você venha fazer a obra de Deus, entendeu, irmãos? Por isso ele quer colocar impedimento, ele quer colocar na tua vida, né, desânimo, fracasso. Ele quer dizer que você é um derrotado, mas é mentira. Não, a Bíblia diz que nós somos mais do que vencedores, irmãos. Não aceite, meus irmãos, não aceite o diabo, aleluia, querer te acusar, falar que você é um derrotado e te julgar. Deixa não, irmãos. Você vê, irmãos, por tudo que eu já passei e passo, eu não abaixo a minha cabeça para o diabo, irmãos. Porque o querer e a vontade do diabo é que eu venha colocar o dom que Deus me deu, né? O talento que Deus me deu, o diabo quer que eu enterre esse talento. Preste atenção, irmão. Olha aquela parábola daquele servo que recebeu, irmão, aquele talento. O único talento que ele recebeu, ele enterrou. Por quê? Porque ele teve medo. E o medo, meus irmãos, não é de Deus. O medo é uma arma do diabo, é uma arma de Satanás. Para quê? Para te deixar, meus irmãos, com o teu talento enterrado. Por isso, não enterra o teu talento não, irmãos. Não enterra o teu talento não, irmãs. Não enterra não, tá? Porque é isto que o inimigo quer. O inimigo quer que você, meu irmão, enterre o teu talento. Vocês pensam que o inimigo não me ataca, irmãos? Vocês me acompanham pela live, sempre. Vocês veem quantos vêm aqui na live me atacar, irmãos? Quantos vêm aqui, irmãos, me atacar? Mas a maioria vem para me ajudar em oração. Isso que é importante. A maioria está ao nosso lado. A minoria que está ao lado do inimigo, eles querem nos atacar. Eles querem nos desanimar. Eles querem, meus irmãos, que enterremos o nosso talento. Mas não vão fazer isso não. Não, de jeito nenhum. Deus nos deu talento. Deus te deu talento para você poder trabalhar com este talento, granjear com este talento. Então, irmão, não deixe o inimigo enterrar o teu talento, não. Este é o meu conselho, tá? Este é o meu conselho. Amém? A irmã Nilce, do Rio Grande do Sul, ela mandou aqui um pedido de oração, olha, né? Minha filha foi fazer um teste de Covid agora, e eu fiz o voto para ela. O nome dela é Lidiane. Nós vamos orar pela Lidiane, filha da irmã Nilce, lá do Rio Grande do Sul, né? Que ela foi fazer o teste de Covid agora. Amém? Tem uma pessoa que não pôs o nome, mas o DDD de 41, é lá de Curitiba, né? Quando vocês mandarem aqui, irmãos, manda o nome de vocês e a cidade, tá? Que senão não tem como eu ler, né? A pessoa disse assim, ó, Pai Senhor Jesus, Pastor Sérgio Sora, que Deus abençoe você e sua família, amém. Mas quem é? Não tem nome, não tem de onde é, tá bom? Manda aí para mim o nome e de onde você está falando, amém? Tem outra pessoa aqui, que também não deu o nome, dizendo, a Paz Senhor, Pastor Sérgio Sora, peço oração pela minha família,
Sou de Vilhena, Rondônia. Olha aí, povo de Rondônia. Sempre acompanho suas lives. Tá vendo, irmãos? Deus abençoe, também não tenho nome. Vamos ver aqui mais uma mensagem que chegou aqui para mim. Agora tem o nome, Sidney Roberto, né? Diz assim, olha, paz, pastor Sérgio, sou aqui de Itarana, Espírito Santo. Meu nome é Sidney Roberto. Fui presbítero na IPDA durante 12 anos. O senhor não teria interesse em abrir a obra aqui em Baixo Guandu, Espírito Santo? Cidade com 30 mil habitantes, estou congregando em uma outra igreja por aqui. Olha, meu querido, depois eu falo com o irmão, tá bom? Pelo seu WhatsApp que está aqui. Eu vou salvar aqui o seu número de WhatsApp e vou retornar depois falando com o irmão. Tá certo, meu querido? Deus te abençoe, tá? Olha aí, pastor Raimundo, pastor Raimundo, glória a Deus. E aí, pastor Raimundo, gostou da oração de hoje? Pastor Raimundo, aproveita aqui a live. Tem gente aqui lá de Fortaleza nos escutando. Manda aqui, pastor, pelo WhatsApp da igreja, 0 operadora 11, como você mora aqui próximo, né? Não precisa nem pôr o DDD, né, pastor? 934731777. Manda um alô, pastor Raimundo, para o pastor João Norberto, lá em Fortaleza, porque dia 23 agora de fevereiro, pastor Raimundo vai estar lá, né? E dia 23 de fevereiro é uma quarta-feira, né? Então olha aí, pastor, glória a Deus, vai lá. Pastor Raimundo, e manda um áudio para nós colocarmos aqui. Estou ouvindo aí o irmão agora, né? Glória a Deus. Maneus, estou esperando aqui o seu áudio. Tem vergonha não, pode falar. Irmãos, enquanto o pastor Raimundo vai mandando o áudio aqui para nós, né? Pelo WhatsApp 934731777, para falar ali de Fortaleza, né? Porque a nossa igreja em Fortaleza, irmãos, está uma bênção. Rua Conselheiro Lafayette, número 1040, no Jardim Iracema. Inclusive, eu queria, pastor Raimundo, que o irmão falasse aí sobre... O pastor João Norberto falou sobre mais uma igreja que vai ser aberta lá, né? Fale-se para nós aí, pastor, para aumentar a nossa fé, para o nosso inimigo ver que nós não vamos baixar a cabeça. Aleluia. E olha, irmãos, eu estou emocionado porque Deus falou comigo hoje para abrir a igreja em Arujá. Atenção, irmãos de Arujá. Ô, glória, canta labassura e canta labalaias. Hoje, quando eu estava orando no monte, Deus falou comigo claramente para abrir a igreja lá na cidade de Arujá. E é para nós comprar o terreno, Deus falou. Comprar o terreno e construir a igreja. Mas nós vamos, primeiro de tudo, já antes de comprar o terreno, que Deus vai dar condições, né? Nós vamos, se Deus quiser, já alugar um local pequenininho que seja, só para o povo ir congregando no lugar pequenininho, até a gente comprar o terreno, né, irmão? Vamos comprar em nome de Jesus esse terreno e vamos construir a igreja ali em Arujá. Por quê? Será uma sede ali para toda aquela região, né? Toda a região. Arujá, Itaquaquecetuba, né? Santa Isabel, né? O Matheus está na live, hein, Matheus? Vai escrevendo lá, Matheus. Né? Mogi das Cruzes, né? Poá, Suzano, escreve aí, Matheus. Aí nós vamos abrir em toda esta região ali, irmãos. Toda esta região. Gente, Deus está com esta obra. Eu sei que o inimigo está se levantando. Olha aí, a Suzano, Poá, né? Mogi das Cruzes, Santa Isabel, Itaquaquecetuba,
todos esses lugares, irmãos, todos esses lugares, Deus vai, olha, Deus vai abalar aquela região, irmão. Vai abalar, irmão, vai abalar. A gente sente a presença do Espírito Santo. Olha aí, ó. Eu senti, irmãos, hoje, muito forte, quando nós estávamos orando no monte. Irmãos, quando eu disse que é um sacrifício, porque não é todo mundo, irmãos, que faz esse sacrifício. Não é todo mundo, irmão, que enfrenta uma lama, como a gente enfrentou. Está lá na minha live, irmãos, na minha página. Eu mandei também para o WhatsApp dos irmãos, não sei se vocês receberam. Eu creio que vocês devem ter recebido quando nós estávamos subindo. Chuva, meus irmãos, e a lama, meu Deus, lama que afundava o pé na lama. Tá, irmãos? Eu não estou aqui, irmãos, dizendo que Jesus não fez sacrifício maior. Fez, é lógico. Nunca o nosso sacrifício vai ser comparado ao sacrifício que Jesus fez. Nunca, jamais, jamais. Nenhum ser humano. Eu estou dizendo isso, irmão, porque um engraçadinho entrou na minha live falando: é, sacrifício maior quem fez foi Jesus morrendo na cruz do Calvário. Isso aí é obrigação do pastor. É obrigação do pastor, do membro não, né? Não é obrigação de membro lá no monte não, né? Engraçado, é só obrigação do pastor levantar de madrugada, orar. É só obrigação do pastor orar pelas pessoas, né? Do membro não é não, né, minha irmã? Como tem gente ignorante, meus irmãos, pelo amor de Deus. Aleluia. Então vamos aqui ouvir agora o testemunho da nossa irmã Neuza Maria. Ô, Neuza, quantos anos eu não falava com a Neuza, gente. Neuza, grande amiga, não de só irmã em Cristo, mas uma grande amiga, né? Sincera com as coisas de Deus, que eu acho, sabe, irmãos, muito importante na vida de uma pessoa, ela ser sincera com as coisas de Deus, irmãos. Porque nós vemos muitas vezes, irmãos, pessoas, né, que não são sinceras com as coisas de Deus. Mas o que me deixa alegre é ver uma pessoa, irmão, quando é sincera. Irmãos, antes de passar aqui o testemunho da irmã Neuza, né, porque ela entrou no propósito de ser uma das 300, né, valentes de Gideão, para ajudar, irmãos, mensalmente na abertura da igreja. Quando ela fez esse propósito, Deus começou a abrir as portas para ela, né? Irmãos, e eu fico feliz, irmãos, porque Deus, irmãos, Ele ama a nossa sinceridade. Quando eu falo aqui, irmãos, que eu vou orar mesmo. Quando eu falo que eu vou fazer uma campanha, irmãos, eu faço mesmo. Entendeu? Não estou aqui tocando trombeta, não, mas estou apenas falando para vocês, irmãos, que eu sou sincero com as coisas de Deus, tá, irmãos? Não sou de ficar enrolando ninguém, não sou de ficar, irmãos, mentindo, não sou de ficar, irmãos, falando coisas ou inverdades, né? Assim é melhor. Mas vamos aqui ao testemunho da nossa irmã Neuza. Falei para vocês que a live de hoje vai ser forte. Ainda tem uma outra grande bênção que eu vou falar daqui a pouquinho, irmão. É muita bênção, irmãos. Vocês acham que o pastor Lucas, o Mateus, pastor Raimundo, irmãos, obreiros, queria tanto que os obreiros me acompanhassem nas lives. É uma pena que muitos obreiros, eu sei que eles recebem lá o aviso que eu estou ao vivo, mas eles não têm coragem de entrar numa live para a gente falar com eles também. É uma pena, né, irmãos? É uma pena. Mas vamos lá. Glória a Deus. A irmã Neuza relatou este milagre. Escuta aí, irmãos, que eu vou colocar. Ela mandou pelo WhatsApp agora. A paz do Senhor, pastor Sérgio, a paz do Senhor a todos que estão ouvindo. Pastor Sérgio, no dia 31 de janeiro, agora, né, de 2022, eu entrei juntamente com os irmãos, né, na live, e o irmão falou sobre os 300 Gideões, pediu para que
nós colocasse o nome para ser, né, contribuinte com R$ 50 por mês. Como eu tenho outros objetivos com relação à Igreja Vida em Cristo aqui no estado, inclusive na minha cidade, eu já aproveitei e já fiz um voto a Deus. Se Deus me desse um emprego que eu tanto quero, que eu tanto amo, que é na construção civil, é o meu forte, é aquilo que eu amo. Se Deus me desse nessa área, que eu ia, além de ser a contribuinte, né, dos 300 gideões, eu ia também um meio, que depois eu vou falar que isso ainda é surpresa, né, que eu vou conversar com o irmão depois, que tiver tudo certinho, vou conversar com o irmão. Aleluia. Que eu ia trazer a vida em Cristo para cá, para o meu estado. É uma responsabilidade muito grande. Então eu fiz esse voto. Se fosse de Deus, glória a Deus, dá até vontade de chorar. Aleluia. Se fosse de Deus, que eu ia fazer isso, né? Aí, pastor, quando foi hoje, eu acordei, peguei meu celular, tava lá uma mensagem de um encarregado de uma empresa muito grande que tem aqui em Vitória, tentando falar comigo. Aí eu peguei e mandei bom dia para ele. Ele me ligou e falou: Neuza, preciso muito de você. Estou trabalhando numa construção desde 2019. Agora a obra está no ponto de você chegar. Eu não fiz outra coisa a não ser chorar, né? Não chorar e dar glória a Deus, né? E lembrei da campanha, lembrei do livro que vocês mandam a oração todos os dias. Lembrei que o irmão ia para o monte hoje orar. Eu falei: claro, Beto, claro, vou sim. Aí falou: olha, Neuza, a gente vai agilizar tudinho aqui, a gente vai enviar para você quais são as documentações que você vai trazer, e você já vai vir, já vai marcar o seu exame para você começar. Falei, aí eu peguei e disse para ele assim: Beto, eu não estou nem acreditando. Aí ele disse: pode acreditar, você pensou que eu esqueci de você, mas eu não esqueci. Aleluia. E o emprego é seu. Pastor, eu tô muito feliz. Eu tô até emocionada, porque inclusive eu ia para São Paulo, pergunto Elias, eu conversei que eu ia para São Paulo para entrar nessa área da construção civil, que é o meu foco. Eu amo essa construção civil. E agora eu vou ficar aqui, vou realizar o meu sonho e ainda vou trazer a vida em Cristo para Cachoeira de Itapemirim, em nome de Jesus. Aleluia. E vai ser só vitória. Muito obrigada, pastor. Deus abençoa. Amém, Maneuza. Oh, glória a Deus. Oh, gente, dá um glória a Deus aí, irmãos. Oh, alabado, oricanta, alabassuricanda, alabalaia. Dá um glória a Deus, povo. Glorifica a Deus aí na live. Glorifica a Deus aí na live, meus irmãos. Aleluia. Olha que bênção, irmãos. Sabe por que Deus fez isso? Sabe por quê, Maneus? Que testemunho lindo, irmãos. O nome de Jesus tem que ser glorificado, irmão. Você vê, irmão, quantas lutas nós passamos, quantos afrontos, né? Quantas pessoas vêm aqui na live me afrontar, irmão. É. Quantos inimigos, não são amigos não, são inimigos, vem me afrontar, meus irmãos. É, mas sabe o que eu faço, irmãos? Hoje, quando estava no monte, eu orei por eles. É, eu orei por aqueles que me afrontam. E digo mais, irmãos, eu vou orar por eles a partir de hoje. Cada pessoa que me afrontar, eu vou pegar o nome dele e vou pôr em oração. Vou, irmão, vou orar para Deus tirar tristeza, mágoa, porque, irmãos, uma pessoa quando só abre a boca para destilar veneno, ou ficar acusando, ou ficar, meus irmãos, julgando, uma pessoa dessa, meus irmãos, ela está ao cargo do inimigo, tá? E o que, que nós temos que fazer, irmão, para Deus transformar uma vida dessa? É orar, não é? Não adianta você debater, não adianta você, irmão, retrucar, glória a Deus, mas é orar. É ou não é? É orar. Aleluia. Então, irmãos, que esse testemunho da irmã Neuza venha servir para edificar a nossa fé, a nossa vida, irmãos. Eu escuto esses testemunhos, irmãos, que eu vou começar agora a mostrar para vocês aqui. Porque tem gente, irmãos, que não acredita.
Mas aqui tem testemunho de pessoas que mandam para mim através da live, pessoas, irmãos, curadas, né, de doenças terríveis. Então, meus irmãos, por favor, respeite, meus irmãos, a obra de Deus. Se não for me respeitar, mas respeite pelo menos a obra de Deus. Porque esta obra de Deus, irmãos, esta obra de Deus, tem muitos homens e mulheres de Deus que estão comigo em oração, né? E quem mais aí está me assistindo pela live e já recebeu bênção através, irmãos, das nossas orações, né? Das orações do povo de Deus, pode mandar o seu testemunho para o telefone que está aparecendo aí, olha. 0 operadora 11 934 73 1777. Se você quer uma oração também, pode mandar. Hoje, irmãos, eu estou abrindo aqui, né? Estou abrindo a live para vocês participarem, tá bom? Tem uma irmã aqui do Rio Grande do Sul. Não sei se ela está pedindo oração. Deixa eu ver aqui primeiro. Né? Ah, é oração. É a irmã Nilce, né? Lá de Rio Grande do Sul. Pai Senhor, irmã Nilce, Deus abençoe você, minha querida. Olha, a irmã Nilce sempre está conosco. Inclusive, né? Ela também está aqui na lista dos 300 de Gideões, né? Ela está na lista. Amém? Então vamos lá. A irmã Nilce aqui mandando esse pedido. E nós vamos atendê-la. Em nome de Jesus, irmã Nilce. Deus te olhe para baixo, que não seja nada, irmão. Que nosso lugar aqui é muito ruim. É tudo muito caro e muito longe das coisas. Deus o livre. É que ela foi fazer a carteira de motorista e o instrutor dela estava com Covid e não sabia. Mas ela também não sabe, ela foi só fazer o teste, sabe? Amém. Tá vendo, irmãos? A filha dela foi fazer, né, a aula de instrução para tirar a carteira de motorista, né? O nome dela é Lidiane. E o instrutor estava com Covid, ela não sabia, né? E ela está desconfiada que pegou. Mas nós vamos orar. Em nome de Jesus Cristo, Senhor! A Lidiane foi fazer o teste agora da Covid. Pai querido, Pai amado, repreende este vírus da vida dela. Em nome de Jesus Cristo, vírus, você está repreendido. Amém. Glória a Deus. Pronto. Em nome de Jesus, o vírus já está repreendido. Então, voltando à nossa irmã, é tanta bênção, né, irmãos? Voltando aqui a nossa irmã Neuza. Olha só que bênção, irmãos. Ela entrou então no propósito dos 300 de Gideão. E Deus, irmãos, abriu esta porta para ela. Sabe por que Deus abriu? Porque o desejo da irmã Neuza é levar a obra lá para o estado do Espírito Santo. E eu boto a minha mão no fogo pela irmã Neuza. Sabe por quê? Ela é serva de Deus, irmãos. Pessoa sincera com as coisas de Deus, honesta. Porque, irmãos, muitos irmãos, eles me perguntam, pastor, primeira coisa que muitos irmãos perguntam para mim é, pastor, eu posso abrir igreja aqui, na minha cidade? Aí, outro dia, muitos irmãos já me perguntaram, a gente recebe alguma ajuda, pastor? Irmãos, eu prefiro fazer o seguinte. Primeiro, eu tenho que te conhecer. Você tem pessoas aí para manter a obra de Deus? Porque abrir uma igreja não é fácil, irmãos. A pergunta que eu faço é, você tem pessoas aí para manter? Porque que pastor é este que não tem ovelha? Então não é pastor. Porque pastor tem ovelha, gente. E a ovelha, ela é para cuidar ali do pasto do Senhor, não é? E a igreja, né, ela é como um pasto, onde as pessoas vão lá, se transformam pelo poder de Deus,
e são pastoreadas pelo pastor. Então, a pessoa só pode ser ovelha, ou ser pastor, se ele tiver ovelha para cuidar. Não é verdade? É ou não é, irmãos? Então, irmãos, eu não trabalho com salário, não. Muitos irmãos dizem, pastor, qual é o salário que a igreja paga? A igreja não paga salário, irmãos. A igreja não paga salário. Né? A igreja, irmãos, sabe como que a igreja Vida em Cristo trabalha? O próprio obreiro. Se o obreiro foi esforçado, irmãos, olha bem, vamos supor que a despesa da igreja lá gira em torno de 3 mil por mês. Um exemplo, tá? Se o pastor lá pagou a despesa, tipo água, luz, né? Despesa de evangelismo, campanhas, pagou os 3 mil, né? E vamos supor que a igreja entrou 6 mil. Estou dando um exemplo aqui, tá, irmãos? Um exemplo. Aí vamos supor, 6 mil ela entrou. Ela gastou 3. Sobrou quanto para a igreja, irmão? Sobrou 3 mil, não foi? Então, irmãos, ele vai pegar esses 3 mil, né? 1.500 vai ser para ele, pelo trabalho dele, pelo esforço dele, para ele pagar gasolina, para ele pagar o seu aluguel, sua despesa, e 1.500 vai ser depositado na conta da igreja para a gente pegar esses 1.500 e abrir outra igreja. Entendeu, irmãos? Inclusive, na hora que ele depositar o dinheiro, ele vai apresentar o depósito no relatório, né, da igreja, aquele depósito, e aí vai estar ali escrito que esse dinheiro vai ser para abrir outra naquele campo. Deu para entender, povo? Então vamos lá. O próprio obreiro faz o salário dele. Entendeu, irmãos? A igreja Vida em Cristo não trabalha dando salário de 2, 3 mil, não. É o obreiro que faz. Se ele for bom pastor, ele vai crescer. O trabalho vai crescer e ele vai ser, é lógico, honrado. Honrado. Mas se ele for um mau pastor, aqueles que só vive visando dinheiro, né, irmãos? E quer que a gente fique bancando, vai dar com burro nas águas, como diz o ditado. Por quê? Porque nós não vamos, entendeu, irmãos? Dar dinheiro, tirar de onde nós não temos. Porque a gente, irmão, trabalha aqui na sede com um grupo de pessoas que são pessoas pobres, entendeu, irmão? Pessoas, nós não temos aqui empresários, não, irmãos. Não temos. Nós temos aqui grupo de pessoas que nem quarta-feira agora eu tive que pegar, irmão, e doar 10 bolsas de mantimento para as pessoas que vieram, né, sem ter dinheiro nenhum. Entendeu, irmão? Sem ter dinheiro para que se quer comprar mantimento. Então, eles vêm no culto aqui e eu, né, irmão, faço a oferta para doar para essas pessoas. Entendeu, irmão? Então, é dessa forma que nós trabalhamos. Vamos supor, a igreja teve um saldo de 8 mil reais, porque o pastor trabalhou, né? Então, 4 mil vai ser do pastor. Os outros 4 mil ele vai depositar na conta da igreja e este saldo vai ser empregado para abrir outra igreja no campo. Está entendendo, irmãos? Não vai ser para nós usar aqui na igreja, não. É para ser empregado em outra igreja, em outra abertura. Deu para entender, irmãos? É esse o nosso trabalho, tá? Eu não quero falar para vocês, irmãos, né? Tem pessoas que muitas vezes dizem, ah, pastor, abre aqui, mantém aqui, o que eu posso fazer é fazer campanha, irmão. Mas manter eu não mantenho, não. Porque o obreiro, ele tem que mostrar o seu valor. Vou contar um testemunho aqui. Presta atenção. Vocês sabem que eu já fui da igreja de Deus e Amor. Isso aí não é segredo, tá? Eu não gosto de ficar falando, irmão, coisas ruins da igreja de Deus e Amor. Mas eu gosto de falar as coisas boas. Irmãos, o pastor Adão, lá de Campinas,
Ele sabe disto. Eu fui designado, quando eu era jovem ainda, solteiro, a dirigir a igreja de Piracicaba. Quando eu cheguei na Piracicaba, irmãos, a igreja era próximo a uma linha de trem, na rua da linha do trem, lá em cima, naquele tempo, irmãos, era mais, já faz o quê? Mais de 30 anos isto. Mais de 30 anos. Vocês imaginam? Linha do trem era perigoso, o local. E eu fui, irmãos, dirigir lá. Eu me lembro, irmãos, que o pastor que passou para mim o trabalho, ele me passou o trabalho, meus irmãos. E quando acabou o culto, ele me deu a chave da igreja e foi embora. Sabe quantas pessoas tinha no dia que eu peguei o trabalho lá, irmão? 5 pessoas. 5. Quem mantinha o trabalho lá? Campinas. Campinas mantinha os gastos lá. O pastor Adão sabe disto. E a cidade de Campinas, a igreja de Campinas, mantinha os gastos de Piracicaba. Quando eu cheguei lá em Piracicaba, irmãos, que o pastor passou para mim o trabalho e foi embora, irmãos, eu dormia no porão da igreja, era um salão, e ao lado tinha uma escada que descia para um porão. Aí as 5 pessoas que estavam lá foram embora, eu convidei elas para virem na igreja, falei, irmãos, vamos lutar aqui, vamos batalhar, 5 pessoas, irmãos, né? Sendo que 2, 3 eram da mesma família, né? Uma obreira, que era a única obreira que tinha, a filha dela e o filho. Eram todos uma adolescente e outra criança ainda. E mais 2 pessoas lá. Irmãos, eu não desanimei. Eu não me abalei, tá? Não me abalei. Aí eu falei com o pastor, que era o responsável lá, pastor Adão. Ele era o dirigente de Campinas e responsável de Piracicaba. O que, que eu falei com ele, pastor? Olha, pastor, eu estou vendo que aqui a igreja está, olha, uma derrota total. Ele falou assim para mim, irmão cooperador Sérgio, naquele tempo era cooperador, cooperador Sérgio, vamos fazer o seguinte, vem fazer campanha aqui em Campinas, o irmão tira o teu salário da sua campanha. É, irmãos, eu ia de Piracicaba, pregava, quantas vezes eu dormi na casa do pastor Adão, né? Pastor Adão, não esqueço não. E aí, irmãos, eu ia dormir na casa do pastor Adão, depois do culto, e plantava voto para a semana que vem, para a semana seguinte. Aí eu voltava para Piracicaba, irmãos, e lá, lutando também, né? Lutando lá, porque não tinha nem dinheiro do aluguel, era Campinas que mandava. Irmãos, no primeiro mês que eu fiquei lá, já não precisou mais de dinheiro do aluguel. Primeiro mês. Estou dando esse testemunho aqui, irmão, para vocês verem. Mas sabe o que eu fazia, irmãos? Sabe o que eu fazia? Presta atenção. Eu levantava, limpava a igreja e ficava jejuando. Aí apareceu um programa de 15 minutos na Rádio Educadora de Piracicaba, né? Rádio Educadora de Piracicaba, AM. 15 minutos, aquele tempo não tinha FM não, irmãos, era AM. Aí, irmão, falei com o pastor Adão, o responsável, que pertencia Piracicaba a Campinas. Falei, pastor, apareceu um programa aqui de 15 minutos. Aquele tempo, irmãos, as emissoras de rádio acreditavam nas igrejas, acreditavam nos pastores. Ele falou, pode pegar, pastor. Só que eu tinha que pagar o programa vencido depois, 30 dias depois. Irmãos, aí tinha o aluguel, aí tinha o programa de rádio e eu lá, irmãos, lutando. Eu ficava, meus irmãos, jejuando,
presta atenção, até às 6 horas da tarde. Aí quando era 6 horas da tarde, irmãos, sabe como que Deus preparou esse programa? Eu ficava jejuando, irmão. Eu abria a igreja, irmão, não ia ninguém, mas eu ficava de joelho lá, jejuando e orando. Ficava lá dobrando o meu joelho, orando: Senhor, envia almas, meu Pai, a obra é Tua. Ah, irmãos, quando o pastor, né, falou comigo lá de Campinas, é o pastor Adão, pastor Sérgio, o cooperador Sérgio, que tem cooperador, como é que está a igreja? Eu falei para ele, irmão, com 30 dias, pastor Adão, não precisa mais mandar o dinheiro do aluguel. Já entrou o dinheiro do aluguel. Glória a Deus. Aí eu continuava indo lá, irmãos, eu ganhava o quê? Um salário mínimo. Um salário mínimo era o salário do obreiro solteiro. Aleluia. É, irmão, não é fácil não. Um salário mínimo. Um exemplo, hoje o salário mínimo é quanto? É R$1.220, né? Então, se fosse hoje, era esse o meu salário. Entendeu? Aí, irmãos, eu continuei fazendo campanha lá em Campinas. No primeiro mês, o aluguel já entrou. Irmãos, no mês seguinte, olha bem, eu ficava jejuando até 6 horas da tarde, tá? O programa, irmãos, começava 15 para 7 da noite e ia até as 7 da noite. Ele vinha depois de um programa sertanejo que se chamava O Galileu. O nome do programa era O Galileu. Era um programa sertanejo. Oh, maravilha, irmãos, é muito lindo. Se eu for ficar falando aqui, eu me emociono e daqui a pouco começo a chorar. Isso aí é para vocês verem, irmão, uma das partes das coisas tremendas que Deus fez. E aí, irmãos, eu peguei aquele programa, então, sem ter o dinheiro, e esperando que dentro dos 30 dias o dinheiro ia ser ofertado para a gente pagar aquele programa. Irmãos queridos, com 30 dias, aleluia, já não foi preciso mais dinheiro, nem dinheiro para o programa, nem dinheiro para aluguel. O mês seguinte, né, já tivemos o dinheiro para pagar o programa, já tivemos o dinheiro para pagar o aluguel, aleluia, já desde o primeiro mês. Isso já era o segundo mês que o programa entrou, né, durante aquele período de 30 dias. Aí já tivemos para pagar o programa de rádio. Aí, irmãos, com mais ou menos 2 meses e meio, já tirei também o meu salário, não foi preciso mais Campinas ajudar. E no terceiro mês, quando completou direitinho o terceiro mês, eu já mandava saldo, irmãos, para São Paulo. Já mandava saldo. Glória a Deus. Aí ficamos lá, irmãos, 5 meses nesse salão. 5 meses. Eu me lembro, irmãos, que Deus mandou de volta para a igreja um rapaz que ele tinha, meus irmãos, uma oficina mecânica. Isso eu me lembro até hoje, irmãos. E ele estava desviado do evangelho, né? E ele, ouvindo o programa, foi lá na igreja e reconciliou. Aí, irmãos, ele tinha um carro, né? Que eu fiz, irmãos? Aí eu pedi para fazer folhetos, né? Folhetos. E chamei ele, meus irmãos, para colocar, ele tinha corneta lá na oficina dele, para colocar uma corneta em cima do carro dele. Sabe corneta, irmãos? É, aquele tempo não era caixa de som, era corneta. Aí ele colocou a corneta. Aí, irmãos, eu fui lá na rádio e pedi para a dona da rádio, eles gostavam muito de mim, irmãos, que a gente sempre foi pontual, honesto. Aí eles, glória a Deus, deixaram gravar lá, aquele tempo era fita cassete, né? Então eu colocava no toca-fita no carro e saía nas cornetas. Aí eu gravei a fita cassete: atenção, atenção, oradores desta localidade, convido você que está enfermo e tal, e tal, e tal. Irmãos, além da rádio, era cobertura com carro na rua. Meus irmãos, não tinha mais para ninguém. A igreja estourou, irmãos, estourou. Aí, irmãos, saímos daquele lugar onde a igreja era tão ruim, irmãos, e aluguei, sabe aonde?
ao lado da rodoviária. Ponto excelente, ali em Piracicaba. Veja o que Deus fez, irmãos. Mas tudo isto custou um preço, irmãos. Um sacrifício. Então, irmãos, hoje, muitos irmãos querem fazer a obra de Deus, mas quer que a gente faça tudo, irmãos. Meus irmãos, de onde eu vou tirar tanto dinheiro para abrir igreja aqui, abrir igreja ali? Então é você aí que tem que tomar atitude, irmão. É você que tem que tomar a decisão, irmão. Levantar aí homens e mulheres de Deus, como estou fazendo aqui, irmãos. Inclusive quero ler aqui, olha, no livro de Juízes, no capítulo 7, no versículo 7. Abra tua Bíblia em Juízes, capítulo 7, versículo 7. Eu queria até que o Mateus escrevesse este versículo aí e publicasse nesta live. Vai escrevendo devagar mesmo, mas coloca na live. Diz assim, ó, Juízes, capítulo 7, versículo 7. E disse o Senhor a Gideão, dois pontos, olha aí, dois pontos. Com estes 300 homens que lamberam as águas, vos livrarei e darei os midianitas na tua mão. Amém? Olha o que Deus falou, somente até aqui, olha. Olha bem. Disse o Senhor a Gideão, com estes 300 homens que lamberam as águas, vos darei, ou seja, vos livrarei e darei os midianitas na tua mão. Meu irmão, quem é o midianita? Midianita é o inimigo do povo de Deus. Quem eram os midianitas? Eram os inimigos do povo de Israel. Aleluia. E o que que os midianitas faziam? Eles subiam, meus irmãos, no tempo da colheita, e destruíam tudo, e levavam com eles, né? Levavam jovens como escravos, levavam, meus queridos, o mantimento, deixando só o resto para Israel, levavam os melhores gados, deixando os mancos, deixando os doentes para Israel. E sabe o que o povo de Israel fazia, meus irmãos? Quando eles sabiam que o povo estava subindo, então eles malhavam o trigo. Foi o que aconteceu com Gideão. Ele estava malhando o trigo já, né? Ele lhe ensacar o trigo para guardar, esconder em algum lugar, porque ele sabia que os midianitas estavam para subir. Estava chegando a época. E sabe o que Israel fazia, meus irmãos? Eles subiam, diz a Bíblia, né, nas montanhas, e ali eles habitavam, nas cavernas, enquanto o povo, os midianitas, estavam lá, meus irmãos. Enquanto os midianitas estavam lá, né, atacando, levando tudo que eles tinham. E sabe por que acontecia isso, irmãos? Porque Israel, nesta época, virou as costas para Deus. A Bíblia diz que Israel virou as costas para o Senhor. Virou as costas para Deus, irmãos. Desprezou, né? Então, irmãos, o que está acontecendo em nossos dias? Por que tanta derrota no meio dos crentes? Por que que os midianitas nos dias de hoje estão derrotando o povo de Deus? Porque o povo de Deus tem virado as costas para Deus. O povo de Deus tem murmurado. O povo de Deus, irmãos, tem julgado. O povo de Deus tem criticado. Você pode ver aí, irmãos, muitas vezes nas lives, aparece certos tipos de crente, meus irmãos, que ele acha que ele é o dono da verdade, que ele acha que ele é o dono, meus irmãos, né? Da santificação, ele é o melhor crente, ele não erra, ele não peca. Não é verdade? Sendo que a Bíblia diz que todos pecaram. Deus olhou do céu para a terra e diz a Bíblia que não viu um justo sequer.
Então tem muito crente, meus irmãos, que estão se achando santo demais, justo demasiadamente, e começam a julgar, murmurar, começam a fofocar, contender, e por isso que está havendo derrota, irmãos, tá? Muitos crentes estão roubando a Deus, roubam a Deus, conforme diz a palavra de Deus no livro de Malaquias, capítulo 3, vou até ler lá para vocês, irmãos, livro do profeta Malaquias. Olha o que está acontecendo, irmãos, na vida dos crentes, né? Na vida daqueles que se dizem servos de Deus. Quem era Israel, irmãos? Quem era Israel, igreja? Israel era os eleitos de Deus. Quem era Israel era os escolhidos de Deus. Então veja a que ponto chegou Israel, a que ponto chegou a nação escolhida por Deus, humilhada, envergonhada pelos nossos, ou seja, pelos inimigos, né, pelo adversário. E é isso que está acontecendo nos nossos dias, irmãos. O inimigo está envergonhando, o inimigo está, meus irmãos, aleluia, fazendo com que as pessoas venham perder a fé, a coragem, e a maldição está sobre ela. Veja por que que houve derrota em Israel. Roubará o homem a Deus? Malaquias 3:8. Todavia vós me roubais e dizeis: em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Aí Deus fala: com maldição sois amaldiçoados, porque me roubais a mim, vós toda a nação. Israel estava debaixo de uma maldição, irmãos. Primeiro porque viraram as costas para Deus. Deixaram de dar a Deus o que era de Deus. Por isso o inimigo vinha. No tempo da colheita, Israel fugia, se escondia lá nas montanhas. E não podia reagir contra aqueles inimigos que eram os midianitas. Mas Deus, irmãos, olha que coisa linda. Deus usa Gideão. Deus usa Gideão e fala para ele preparar um exército para lutar contra os midianitas. Queridos, Gideão consegue 32 mil homens. Mas só que quando eles chegam lá, meus irmãos, ô coisa tremenda, irmãos. Quando eles chegam lá e vê o número de inimigos, quando eles vê o tamanho dos midianitas, o que que eles fazem? Ficam com medo. Sabe quantos ficaram com medo? E Deus viu o medo, Deus viu a covardia do coração deles. 22 mil pessoas, 22 mil homens. Aí Deus falou para Gideão: Gideão, fala para os medrosos, os covardes, né, para voltarem. Quando Gideão abriu a boca, ó, Deus está mandando quem é covarde aqui voltar. Quem tem medo aí de enfrentar inimigo, volta. Sabe que quantos voltaram? 22 mil. Ficaram quantos com Gideão? 10 mil. Aí Deus falou assim: é muita gente ainda, viu, Gideão? É muito. Porque, irmãos, Deus não quer quantidade, Deus quer qualidade. Deus quer crente de qualidade, irmão. Quem é o crente de qualidade, irmão? É aquele crente, meus irmãos, que não fica, ó, apontando o dedo lá. Olha lá. Olha ele. Olha ela. Não. Esse não é crente, não, irmão. Crente que fica apontando o dedo pro erro do outro, né? Alguém erra, aponta o dedo. A irmã tropeça, ele aponta o dedo. A irmã se esfriou na fé, ele aponta o dedo. O irmão, né, infelizmente, talvez, deu uma recaída, ele aponta o dedo, em vez de levantar, ele empurra mais para o buraco. Felizmente, irmão, são os fariseus, são os crentes fariseus que estão aí, irmãos, tentando, meus irmãos, abater e abalar a fé das pessoas, entendeu? Não adianta, irmão, não adianta. Ninguém ficar aqui, depois, ouvindo esta live, e vir escrever gracinhas. Pode escrever o tanto gracinha que você quiser. Porque quem não é
por nós é contra nós, diz a Bíblia. Mas eu vou fazer o seguinte, antes de te excluir da minha live e te bloquear, eu vou pegar o teu nome e vou pôr em oração. Mas não vou orar para Deus matar, não. Eu não sou feiticeiro. Só ora para matar quem é feiticeiro. Só ora para prejudicar alguém, meus irmãos, quem é feiticeiro. Eu não sou, sou pastor. Eu vou pegar para orar, irmão, para Deus abrir os teus olhos. Para Deus abrir o teu entendimento. Entendeu, irmãos? Então, irmãos, a derrota de Israel estava por causa que Israel virou as costas para Deus. Entendeu? Virou as costas. E a Bíblia diz, irmãos, que eles pararam de dar o dízimo, né? Começaram a fracassar, né? O inimigo veio aqui, vamos lá. Começaram a adorar deuses de madeira nos bosques, sabia disso? Eles começaram a adorar, meus irmãos, os deuses de madeira, deuses de pedra. Os bosques ali de Israel, né? Eles começaram a utilizar os bosques, né? Os campos, para fazer deuses de pedra, de madeira, né? De gesso. Isso não agrada a Deus, irmãos. Por isso que eu disse, eles viraram as costas para Deus e começaram a adorar as idolatrias. Deus, irmãos, não quer que você venha adorar outra coisa a não ser ele, Deus, tá? Você tem que continuar adorando Deus, mesmo diante da luta, tribulação, perseguição, calúnia. Você tem que continuar adorando ao Senhor, porque ele é o único e verdadeiro Deus. Fora ele não existe outro. Tá bom, irmãos? Então, meus queridos, o que levou Israel à derrota foi o erro. Foi Israel virar as costas para Deus. Mas existia alguém lá que clamava a Deus. Existia alguém que clamava ao Senhor. Sabe o que aconteceu, irmãos? Deus usou. Deus ouviu a oração daqueles que clamaram a ele. Sabe o que ele fez? Ele falou com Gideão. Quando Gideão estava malhando o trigo. Porque Gideão sabia que o inimigo já estava subindo. Estava lá malhando o trigo, Gideão. Foi quando o anjo do Senhor foi lá e falou com Gideão. Meu irmão, minha irmã, quem sabe o teu inimigo está subindo constantemente para te prejudicar, para te derrotar, para te destruir, para te abalar. Hoje Deus está falando com você que ele quer que você seja um dos 300 valentes, um dos 300 valentes de Gideão. Nos ajude, irmãos. Entre nesse propósito. Todos que querem entrar no propósito de ser um dos 300 de Gideão, para mensalmente nos ajudar, então, meus queridos, eu quero que você, né, entre da seguinte forma, da seguinte maneira. Pega o nosso número de WhatsApp e manda para o nosso número de WhatsApp esta palavra: eu vou ajudar todo mês a abrir uma igreja, eu vou ser um dos 300 valentes de Gideão. A decisão é tua, meu irmão. A decisão é tua, tá, minha irmã? Se você quer mudança na tua vida, mudança nas áreas da tua vida, é por aí. O caminho é este, tá bom? É você derrotar os teus midianitas dos dias de hoje. Ok? Não sei o que o Mateus mandou aqui para mim. Foi uma mensagem, Mateus. É para colocar aqui um pedaço. Então deixa eu colocar um pedacinho dessa mensagem. Creio que é uma mensagem que o Mateus está pedindo para mim colocar aqui. É isto? Acho que é isto, né? Mande sua mensagem para 11 934 73 1777. Olha aí, nosso WhatsApp. Não sei se estou aqui, Mateus, que você mandou. Ah, o pastor Raimundo. Então vamos pôr aqui o pastor Raimundo, gente, antes de nós encerrar, tá, a live. Escuta aí a palavra com o pastor Raimundo. Então, irmãos, e aí, qual a tua decisão?
Você quer ou não quer ser um dos 300 de Gideão? Gideão tinha 300 valentes com ele. 300 valentes ao lado dele. Você quer ser ou não quer ser um dos 300 que estavam ali do lado de Gideão? Deus abençoe. Vamos aqui a esta palavra. Presta atenção aí, ó, a palavra do homem de Deus. Pastor Raimundo de Oliveira. Paz, Senhor, pastor. A paz do Senhor, pastor Sérgio Sora. A paz do Senhor, os nossos irmãos e ouvintes desta programação. Pastor, nós estamos felizes, estamos muito alegres mesmo, porque sabemos que grandes coisas o Senhor tem feito por nós e por isso nós estamos alegres. Inclusive, pastor, nós estamos com uma confiança, acreditando piamente no que diz a respeito à palavra de Deus, que a glória da segunda casa será maior que a primeira. Esta é a nossa confiança. Só um minutinho, irmãos, que deu uma pausa aqui. Vamos continuar. Esta é a nossa confiança. É que estou tocando aqui sem querer, irmão. Esta é a nossa confiança. Essa é a nossa certeza de que Deus jamais vai decepcionar o seu povo. Deus vai nos honrar. Deus vai honrar esta obra. Deus vai honrar todos aqueles que têm aberto o coração para esta igreja. Deus vai honrar aqueles que têm um coração tão amoroso para dar a sua contribuição, para ajudar na abertura de igrejas, para ajudar na manutenção do programa O Semeador no Ar. Olha, pastor, eu confesso ao irmão que eu estou muito feliz. Nós temos conversado com muitos irmãos, muitas pessoas, e as pessoas abraçaram esta causa do Evangelho na Igreja Evangélica Vida em Cristo. Os irmãos abraçaram. Nós estamos vendo pessoas comentando, nós estamos vendo as pessoas falando desta coragem, desta decisão que o pastor tomou em nós trabalharmos, abrindo igrejas, fazendo com que o evangelho chegue nos lugares mais difíceis. Eu falo isso porque nós estamos hoje nós estamos com aquele ponto de pregação que será o futuro de uma grande igreja lá no estado do Ceará, lá no Boqueirão dos Cunhas. Nós acreditamos de uma forma que Deus está fazendo milagres, maravilhas extraordinárias, pastor Sérgio. E olha, Fortaleza, eu já tenho dito isso ao irmão, eu tenho dito isso aos nossos obreiros do estado do Ceará, que Fortaleza será a porta de abertura das igrejas evangélicas Vida em Cristo no Nordeste. Estamos começando por Fortaleza. Já temos a nossa sede em Fortaleza. Nós temos a nossa congregação, que é um ponto de pregação, lá nos Boqueirão dos Cunhas. E agora, pastor Sérgio Sora, nós estamos trabalhando junto com o pastor Francisco, pastor João Norberto, os demais irmãos, para abrirmos a segunda congregação dentro de Fortaleza, que desta feita será na Calcaia, lá no Potira, Jardim Parque Potira, lá em Fortaleza. Glória a Deus. Ainda há poucos dias atrás, nós estávamos conversando com o pastor João Norberto, e ele estava falando comigo que já está tudo andando para os primeiros passos para a inauguração da igreja do Parque Potira, aí em Fortaleza. Pastor Sérgio, eu acredito e falo com o coração aberto. Deus com certeza estará nos honrando. A obra de Deus jamais ela vai parar.
Nós vamos lutar, nós vamos batalhar. Eu chamo a atenção de todo o povo de Deus, porque eu estou ciente do que nós estamos trabalhando. Nós estamos no caminho certo, Pastor Sérgio, com os nossos irmãos, com aqueles corajosos que estão aí na linha de frente. Aleluia. Para fazer a obra de Deus. Com certeza, pastor, Deus vai honrar esta obra. Aleluia. No início das minhas palavras, eu disse que a glória da segunda casa será maior do que a primeira. E nós acreditamos, confiando, nós estamos orando, nós estamos jejuando, e Deus, ele há de fazer uma grande obra. Tão somente esforça-te. Aleluia. Lembra do que Deus disse a Josué? Tão somente esforça-te. Tem de bom ânimo. Deus é aquele que, aonde nós colocarmos a planta dos nossos pés, Deus vai nos honrar. Deus vai honrar esta igreja. Deus vai honrar o Senhor, Pastor Sérgio. Deus vai honrar a diretoria desta igreja. Deus vai honrar os obreiros que estão na batalha, nesta obra. E já, se Deus quiser, em nome do Senhor Jesus, nós teremos muitas igrejas em todos os estados do Brasil. Gente, o Brasil é grande. Gente, o Brasil precisa do evangelho. Tem lugares por aí que as pessoas estão sofrendo, estão doentes, estão oprimidas, e Deus levantou esta obra para tirar as pessoas do cativo de Satanás. E com certeza, Deus vai honrar o seu povo. Nós estaremos dando esse passo para Ribeirão Preto, dia sábado agora próximo, pré-inauguração da nossa igreja em Ribeirão Preto. E no outro sábado, a inauguração oficial da Igreja Evangélica Vida em Cristo, na cidade de Ribeirão Preto. E eu já disse aos irmãos, Ribeirão Preto, esta congregação é simplesmente uma ponta inicial. E já, se Deus quiser, teremos muitas congregações dentro de Ribeirão Preto, porque Ribeirão Preto é uma cidade de porte de capital. E se Deus quiser, já, teremos várias congregações, não só em Ribeirão Preto, mas em todos os lugares que as pessoas abrirem o coração para esta obra. Deus vai honrar, pastor, em nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe, meu irmão. Que Deus abençoe, minha irmã. E nós estamos firmes aí para fazer a obra de Deus. Quer queira Satanás, quer que não queira, mas nós estamos firmes na batalha. E aquele que luta, aquele que prevalece, ele é mais do que vitorioso, em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe, meus queridos. Estamos juntos nesta grande batalha, em nome do Senhor Jesus. Muito obrigado, Pastor Raimundo. Oh, glória! Grande amigo, grande companheiro, Pastor Raimundo. Deus é testemunho, irmãos. Como eu, sabe, irmãos, gosto do Pastor Raimundo, da sua sinceridade, da sua fé. E eu quero orar agora, irmãos, antes de encerrar esta live. Meu Deus, que coisa linda, que Deus falou aqui hoje, irmãos. É para guardar no nosso coração, é para nós, irmãos, acreditarmos, é para nós, irmãos, sentirmos a mudança que Deus quer fazer na nossa vida. Vamos orar um instantezinho só, irmãos. Tira aí um minutinho para a gente clamar a Deus. Aleluia. E quem pode deixar aqui a tua palavra dizendo: eu creio. Se você crê, irmãos, escreve nesta live a palavra: eu creio. Só esta palavra já é o suficiente. Só esta palavra já é o suficiente. Escreva: eu creio. Eu vou orar. Isto. Pastor Lucas já escreveu. Richard, eu creio. Neuza Maria, eu creio. Vanessa,
Eu tomo posse, eu creio. Pastor Raimundo aí participando, eu creio. Conceição Silva, eu creio. Vai escrevendo, eu creio, eu creio. Oramos a Deus. Senhor meu Deus e meu Pai, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, meu Deus, Senhor conhece o nosso coração, meu Pai. Senhor, Tu sabe do nosso pensamento, oriricanta, labalaias. Tu sabes, Senhor, o quanto precisamos de Ti, Senhor, na nossa vida. Sem o Senhor, nós não somos nada, meu Pai. Sem o Senhor, nós não somos nada, meu Deus. Pai querido, Pai amado, eu quero, Senhor, apresentar a Ti aquele azeite que nós enterramos lá no monte, Senhor. Meu Deus, o azeite está enterrado lá no monte. O azeite, meu Deus, está debaixo da terra. Senhor, vai lá naquele monte, meu Pai. Coloca a Tua mão, Jesus, sobre aquele azeite. Porque semana que vem eu vou voltar lá, meu Deus. Quinta-feira que vem eu vou voltar lá naquele monte. Esteja sol, esteja chuva, esteja do jeito que for, meu Pai. Eu vou voltar lá naquele monte. Para, meu Deus, oh, aleluia. Orar pelo Teu povo, orar, meu Deus, por aqueles que estão fazendo propósitos contigo, oriricanta labalaias. Eu vou voltar naquele monte, Senhor, e eu quero apresentar o nome das pessoas que estão entrando, ó Deus, nas lives, que estão entrando também, ó Deus, no nosso número de WhatsApp, e dizendo, pastor, eu quero ser um dos 300, eu vou ajudar esta obra por mês. Meu Deus, nós precisamos do Teu povo, nós precisamos, ó Deus, destas pessoas, para podermos, ó Deus, abranger a Tua obra, para poder levar a Tua palavra, Senhor, e tirar as vidas, ó Deus, que estão escravizadas da escravidão. Pai querido, Pai amado, atende aquelas pessoas que estão, ó Deus, precisando do milagre, precisando da cura, Senhor, precisando, meu Deus, da libertação, meu Pai. Oh, meu Deus, oh, meu Pai, venha, Senhor, venha, macanda labassuricanda labalaia, venha, meu Deus, nos dar vitória, venha, meu Deus, nos socorrer, venha, meu Deus, nos proteger, coloca, meu Deus, o Teu manto sagrado sobre a nossa vida, em nome de Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Jesus, amém, Deus abençoe, aleluia, olha que bênção, irmãos. A irmã Vanessa Helena Gonçalves escreveu aí, né, dizendo: eu vejo uma grande luz sobre a sua cabeça, pastor. Estou aqui chorando com esta visão linda. Continue sempre nesta fé. Ô glória. Oricanta labassuricanda labalaias. Louvado seja Deus. Olha aí, a irmã Vanessa. Acabou de ter esta visão agora na oração. Olha que bênção, irmãos. Até visão Deus está dando para o povo, olha aí. Ela viu uma luz sobre a minha cabeça. Ela diz, eu estou aqui chorando com esta visão linda. Continue sempre nesta fé. Amém, irmã Neuza. Eu sei que Deus te usou aí agora. Eu vou continuar nesta fé, irmã. Em nome de Jesus, te canta alabastura e de cama alabalaia. Enquanto o Senhor me der forças, enquanto o Senhor me der saúde, oriricama alabastura e de canta alabalaia. Enquanto o Senhor for comigo, eu, em nome de Jesus, continuarei nesta fé. Louvado seja Deus. Deus te abençoe, viu, minha irmã? Muito obrigado. Deus lhe bendiga, irmã Miguel. Manda aí um saludo à la irmã Mayra. Estou estranhando também a irmã Davi, que não participa mais aqui das lives. Que passa, Davi? Pamela?
aonde se encuentran los hermanos, luz, aonde estás? Mira Dios hablando con ustedes. ¿Aonde estás? El Dios que habló preguntando a Adán. Adán, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Adán se ocultaba de Dios. Adán no quería llegar en la presencia de Dios. ¿A dónde estás? Dios está preguntando. ¿A dónde estás, hermano? ¿A dónde estás, hermana? ¿A dónde está? Hermano Miguel, orienta a los hermanos a escuchar estas lives que hacemos aquí por nuestra página en el Facebook, porque Dios habla con nosotros por medio de las lives. Muchas gracias. Que Dios lo bendiga. También quiero agradecer, Pastor Lucas, un abrazo. Agradeço aqui também ao Mateus, lá mandando os recados. Agradeço o Pastor Raimundo, que participou. Eu vi também aí o Pastor João Norberto participando. Deus abençoe, Pastor João Norberto. Um abraço. E eu espero que os demais obreiros da nossa igreja sintam, né, a vontade de participar das lives. Tá bom, irmãos obreiros? Participe das lives. É muito importante vocês participarem. Tá bom? Deus abençoe, irmãos. A paz do Senhor. Ah, irmãos, que alegria estou sentindo no meu coração. Amanhã, às 20 horas, Pastor Raimundo vai trazer uma mensagem na nossa igreja. Amanhã, atenção, obreiros, obreiras, membros, frequentadores. Amanhã, às 20 horas, será pregada a mensagem até às 20h30. 30 minutos de pregação, irmãos. E vai ser transmitido pela live, tá, irmãos? Aqui pela minha página vai ser transmitido, tá? Então acompanhe amanhã. Ô, pastor Daniele, só um minutinho, vem aqui, meu amor, vem aqui, meu amor, só para vocês verem, irmãos, coitadinha, olha, só de relance, olha a barriga, irmãos, papai, meu Deus, meus irmãos, olha, é muita contração, olha o tamanho, irmão, que está essa barriga, olha, irmãos, não está fácil, pastora Daniela está sentindo até falta de ar, né? Fala aí. É, tá difícil essa semana, viu? Pra dormir também. Não, dormir eu já nem durmo mais. Nem consegue dormir, né? Não. É, depois que nós entramos na 30ª semana, ficou muito difícil pra poder respirar, pra dormir, né? Cansada demais. Mas vamos lá, temos que aguentar, né? Olha o tamanho dessa barrigona. E elas não param de se mexer, né? Não, nem um segundo. Quando é uma, é outra. É, a Gabriela, principalmente, é a que mais mexe. Gabriela é que mais se mexe. Não é fácil, irmãos. Tem hora que eu ponho a mão aqui, irmãos, aí eu sinto, meu Deus, um tamanho, irmãos, de uma perna, parece, um pé, né? E pastora Daniela, irmãos, tem passado um sufoco, viu, irmãos? Tá. As meninas estão grandes. Um beijo, Deus abençoe vocês. Aí está, irmãos, tá? Hoje ela nem entrou na live, irmão, tá ali repousando um pouco. Não tá fácil, não tá fácil. Orem por ela, tem mais um mês aí pela frente, irmãos. É? Tem mais um mês aí. Mas Deus, irmãos, Ele é fiel, né? Deus é fiel. Eu creio que estas duas crianças
Deus tem um plano, uma obra na vida delas. Tá bom, irmãos? Gente, grande beijo para vocês. Saiba, irmãos, eu tenho um amor muito grande por cada um de vocês, tá? Deus abençoe. Um abraço, irmãos. Sexta-feira à noite, tá? Se prepare para escutar a transmissão direto da nossa igreja. Vocês vão conhecer esse homem de Deus, o pastor Raimundo, irmãos. É um grande homem de Deus. Ele vai estar pregando e vamos ter louvor também, né? E nós vamos também, irmãos, orar. Aí eu vou orar. Ele vai passar para mim, depois eu vou orar com os obreiros. Acompanhe a live, irmãos. Será às 8 horas da noite, horário do Brasil aqui. Viu, irmão Miguel? Às 8 da noite, horário de Brasil. Em Lima será às 6 da tarde. Invita os irmãos aí, irmão Miguel, a escutar a transmissão de aqui, de Brasil, de nossa igreja. Deus abençoe, irmão. Sexta-feira, os irmãos que moram em São Paulo, venham, meus irmãos. Venha sexta-feira, irmãos. Amém? A irmã Zeni, ou Zeni, está dizendo: Deus, Pai, continua vos abençoando grandemente no amor de Deus. Obrigado, irmã. Deus abençoe. Um abraço, irmão Miguel. Deus te bendiga, irmã Mayra. La paz del Senhor. Me vou a hora. Pai, Senhor, irmãos, um abraço. Fiquem com Deus. E sexta-feira vamos estar com a transmissão. Anuncia aí, avisa as pessoas para não perder a transmissão de sexta-feira, direto do altar de Deus, direto do culto da igreja. Amém? Pai, Senhor, Pai, Senhor. Paz, irmãos. Deus abençoe. Paz.